Sabia que é possível acelerar o crescimento do cabelo? A grande maioria das mulheres sonha com um cabelo longo, brilhante e macio, mas a verdade é que algumas delas nunca conseguiram atingir o comprimento desejado, porque os cabelos demoram para crescer. Isso também acontece com você? Pensando nisso, resolvemos fazer uma receita natural com o uso de óleos essenciais para ajudar nessa missão. Agora você vai ver como é possível fazer seus cabelos crescerem mais rápido. Você vai precisar de alecrim e urtiga. O alecrim é adstringente, é indicado para cabelos oleosos, além disso ajuda no fortalecimento dos folículos capilares e previne a queda de cabelo, e ainda melhora a circulação do couro cabeludo e estimula o crescimento. Incrível, não é? Já a urtiga, com vitaminas A, B, C, D, E e K, ajuda a regenerar as células do couro cabeludo, nutre e dá vitalidade aos fios. Também é fonte de minerais como enxofre, ferro, fósforo, manganês, potássio e silício. Por isso, devido a essas propriedades, a urtiga proporciona crescimento capilar, elimina caspa e oleosidade nas raízes dos fios, dá brilho e hidrata, e ainda enriquece as fibras capilares. Maravilhoso, não é? A combinação de alecrim e urtiga ajuda a controlar a oleosidade, favorecendo a regeneração capilar, o fortalecimento e a hidratação profunda dos fios. Coloque o alecrim e a urtiga em partes iguais dentro de um pote de vidro. Pode preencher um pouco mais da metade do frasco. Acrescente vodka ou álcool até encher o vidro. Tampe e deixe curtir por 30 dias ou mais em um local seco, arejado e escuro. Todos os dias, pelo menos 2 vezes ao dia, mexa o vidro com cuidado para distribuir e misturar a propriedade das ervas. Passados os dias de maceração, coe e aplique da seguinte forma. Coloque um pouco do tônico na mão e passe no couro cabeludo, fazendo massagens suaves. A aplicação é feita a seco e não precisa enxaguar o cabelo. Se tiver um couro cabeludo sensível, aplique 2 vezes na semana. Caso contrário, pode usar diariamente. Faça e compartilhe conosco a sua experiência. Vale lembrar que em caso de alopecia ou perda extrema de cabelo, recomenda-se procurar um médico especialista para que ele indique o tratamento adequado. Deixe sua opinião nos comentários do vídeo. Se você gostou do vídeo, curta e se inscreva no canal. E não deixe de compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!